passeando na beira da orla, enquanto a maré está bem alta, com esse coqueiro gigantíssimo aqui em Maragogi. Vamos tomando um chimarrão. Esse peixe aqui, rapaz, que chegaram da pescaria, ó. Peixão. Maragogi, Alagoas. E nós com o privilégio, de novo, de morar na beira do mar. O Dalcio lá sentado na sombra, preguiça de andar. E eu vou ali ver se eu gravo uns pescadores, acabaram de puxar uma rede ali. Pesca do camarão, ó, vem bastante alga junto. Aí vem peixinho e vem os camarão. Cadê? Deixa eu ver um camarão. Aqui. Agora que eu ouvi o camarão. Tá cheio de camarão. Pô, ele teve um que saiu fora. Eu nunca vi pescar camarão. A gente mora muito longe do mar. Bicho é valente, ó. Brigão. Se enrosca na... Aí tem todo um jeito de pegar, né? Senão ele... Corta. Você gosta de tá catando, né? Oi. Segundo pescador, isso é casco de cavalo. E parece, aqui é só o rastro dele. Catando marisco aqui na praia Maragogi. Mas tem que juntar um punhado, né? Pra dar um almoço. É, né? Tem que catar muito, né? Aí, a senhora catando o marisco. Aí, como que prepara ele depois? Eu vou levar pra casa. Quando chegar em casa, eu boto ele pra cozinhar. Quando ele tá fervendo, aí ele abre. Ah. Ele abre e aí tem uma carnezinha dentro. Aham. Aí depois a gente vai lavar ele bem lavado, que... Ele tem areia, né? Ah. Vamos acabar com ele que nem faz. Faz ele de coco, que nem faz peixe. Faz melete dele, faz caldinho, faz um bocado de coisa dele. Olha, é. Deve ser gostoso, hein? É, gostoso. Como que é o nome da senhora? Meu nome é Maria. Dona Maria. Dona Maria tá catando marisco aqui. Vai sair um almoço gostoso hoje. É, se Deus quiser. Então é isso. Enquanto os homens pescam em alto mar, as mulheres catam marisco na areia. A maré é baixa e aí vão cavocando e fazendo cata dos mariscos. Tudo diferente para nós que moramos longe do mar. Olha a quantidade de casco de cavalo aqui. Tudo com os pezinhos no ar, ó. Patinando. É muito bichinho aqui, hein? Primeira praia que a gente vê tanto desse bichinho. Menina que mais mexe nessas coisas. Tem muita aí pra mim entrar aqui no de vocês é Jabuti. Você tem que tá, você clica no YouTube. Cadê? Você já vem? Baixa automático o YouTube. É. Compromisso aqui pra Brasília, da Elaine e isso, Gilberto. Isso. Não, passar lá e incomodar vocês qualquer dia desse. Não é incomodar, não, vai ser um prazer. Vai ser bom. Muda, muda. E ativa aquele sininho. Cada vez que a gente publicar um vídeo, você recebe uma notificação. Ah, tá. Então é isso, minha gente. Depois de uma estada muito agradável aqui em Maragogi, Alagoas, agora seguindo viagem. E nós vamos para onde, Dócio? Direção de Pernambuco. Mas isso é muito amplo. Não, a direção tá lá, ó. A direção sim, mas... Aí. É. E vamos seguindo. Virar que nem pensar. Nem, não passa. É, tem que torcer para ter saída lá na frente. A coisa é um pouco, não é muito apertada não, mas tem bastante movimento hoje. Então é isso, já passamos um sufoco ali, que tá tendo evento na cidade. Aí tem rua trancada, a rua que a gente ia pegar a saída, rumo a Pernambuco. Aí a gente tá retornando por um outro caminho, meio estreito, mas passa. Aqui é largo, é. O estreito a gente já passou. Então vambora, seguindo viagem.
Então é isso, minha gente. Sejam bem-vindos a Pernambuco. Registrado, ó. Momento histórico aqui, o jabuti em Pernambuco. Então toca. São João, 14º estado. É isso aí. É. Mais um estado, ó. Já visitado pelo jabuti. Então vamos seguindo, conhecer mais um pouquinho desse Brasil. Foi aqui dava, hein? Tu quer aí aonde, nossa? Ali mais no centro. Mais no pior, foi? Pernambucano, ó. Assim, ó. Cidão, tá com assanhamento já, ó. Tá com assanhamento. Aqui é mais larga. É aqui? Vai. Então. E tem um saidor ainda mais pra baixo lá depois. Parece muito tranquilo. Estamos aqui de novo, encurralados, retrovisor, pegando na telha, no poste, ó. Passando, tirando tinta. E ali o morador avisou, se tiver um carro parado ali, já não passa. Tem uma moto ali. Esses balanços é um perigo, hein? Então vamos tentar sair. Vem aí. Ufa, ufa. Uma paradinha agora aqui na orla, primeira orla de Pernambuco, para tomar o café, né, nega? Café. E já são 10 horas e 15 minutos aqui em Pernambuco. É, em São José da Coroa Grande. Aonde? São José da Coroa Grande. Sabe tudo essa porra. Agradecer ao povo de Alagoas, né, que recebeu a gente muito bem. A gente passou uns dias bem agradáveis. Foi muito bom. E agora? E conhecer melhor Alagoas. E agora Pernambuco. Isso aí. É, e vem aqui, E aqui em Pernambuco a gente vai fazer uma visita pra Dona Olinda, né? É. Tá na lista nossa. Ângela e o Vilmar lá de Porto de Galinhas. Daqui a pouco a gente tá chegando. É isso aí, vamos lá. Conhecer essa brotanhada toda. Então, essa aqui é a nossa primeira parada aqui. Bem no fervo. Bem onde estão os brotos, ó. É nós aqui. No sol que tá até tinindo de quente, menino. Ixi, Maria, vamos comer. Quando chegamos aqui, a maré tá baixíssima. Lá onde tá quebrando a onda branca, que tava a água. Aqui tudo era praia. E agora nós estamos aqui só curtindo a praia de Pernambuco. Bastante movimento, bares e todos os negócios aqui. E a maré tá subindo, bastante movimentada, bem bacana aqui. Pra quem gosta de pegar sol, ó, é o canal. E a água bem limpa, rapaz. Massa, hein? Esperar um pouquinho mais o sol esfriar, vai dar barrigada ali já já. Oi, gente, hora boa de mandar os abraços. Lembrando que a lista de abraços sai das pessoas que comentam nos nossos vídeos. E a lista está bem grande, a gente fica muito feliz por vocês estarem comentando. E hoje o nosso abraço vai para a Maria de Fátima, lá de Cianorte, no Paraná. A Maria de Fátima Santana, que mora na Europa. A Luciana Carvalho. Turismo sobre Rodas, que são Rodrigo, Juliana e Guilherme. O Jaime Almeida Barreto Almeida, que são Beth e Jaime, lá de Guaibim, Bahia. O José Roberto Prata. O Abel, a Rosângela e Gustavo, lá de São Mateus, no Espírito Santo. Osmildo Vilela e Graziele e os filhos João Pedro e Lucas Gabriel, lá de Foz do Iguaçu, do Paraná. O André Candiani. Abraço também para William Santos, que são Will e Marcele, lá de Natal, no Rio Grande do Norte. E o Nelson Bezerra da Silva, que são Nelson e Rosimeire, de São Paulo, capital. Abração, gente. Muito obrigado por estarem assistindo e comentando nossos vídeos. Beijos, beijos. Falta de internet, praia chique. E Marilda, ó, uma vidinha mais ou menos, ó. Em homenagem a Manu e o Rubens, lá do Campo em Mucugê. E Mucugê na Chapada Diamantina. Uma água de coco aqui, na beira da praia. Baba, Manu. Baba. Rubens. Fazer inveja pra vocês e tá calor. Pois é, olha a visão dela aqui, ó. Que tal? Ah, vamos babando aí enquanto ela toma água de coco aqui, ó. Água de coco R$1. O tamanho do coco, rapaz. Comprado na feira, R$1. Então, já, ó. Já vem cortadinha a beira assim pra ficar mais fácil pra furar. Aí, ó, vida dura. Ai, ai. Não, já vai. Oxe. Agora. Nada. Ok, você. Ok, começou a gravar. Começando aqui a receber as visitas em Pernambuco, ó.
Cabelo assanhado. É São José? Aqui é São José da Coroa Grande, na Paraíba, que é a primeira cidade da Paraíba que a gente está chegando. É o nome? É Marcelo. Marcelo e Patrícia, Patrícia fazendo uma visita aqui. E Fernanda, Rosa, Luana, Lucas e Flávio. Pronto. Estamos aqui recebendo visita aqui em Pernambuco. Edilson, da Secretaria de Turismo. Agente de Desenvolvimento do município. Isso, então. Sejam bem-vindos. São José da Coroa Grande. Isso. É a terra onde, entre pais aqui que tem piscinas naturais, a gente detectou que aqui existe 16 piscinas naturais. Mais do que Maragogi e mais do que Porto de Galinhas. Aqui temos 16 piscinas naturais. E foi considerada pelo governo do estado de Pernambuco a terra das piscinas naturais. Olha, fique à vontade. Muito legal. Então, se precisar de alguma orientação, a gente está aqui para orientar. Beleza, obrigado, viu? Chique demais. A riqueza dos manguezais aqui de São José, que você consegue andar dentro do rio, num barco, onde você vê o arco dos manguezais, você passa no meio do arco. Aqui nas piscinas naturais aqui você pode tomar banho ao lado dos peixinhos aqui, nadando ao seu redor. Piscinas naturais aqui no mar, só que feito pela obra divina do... O cara lá de cima. O Caleb. Giliano. E? Elisama. Elisama. Menina do zóio e o menino do zóio bonito aqui, ó. Ciclista. Rapaz, cicloturista. Nas horas de folga dá uma pedalada, né? Verdade. Conhecendo o Brasil. Aí foram até onde, já de bicicleta? Mais longe? Foi da rua, passaram lá, eu acho. Ah, não lembro. Ah, é, porque a gente só viaja pelo litoral. Sim. E nós encontramos com um rapaz que é motociclista, né? Pra nós é motoqueiro. Motoqueiro é o cara que entrega pizza. Pois é, ele falou, não chama o motociclista de motoqueiro, não, que ele vai tomar a sua. Motociclista se justificou assim. Ele falou assim, não, é porque o motociclista é aquele cara que anda tudo certo, anda com a roupa certa, com não sei o quê. Ele falou, às vezes passa um pouco da velocidade, né? Que pega uns 200. Eu falei, então não anda tudo certo. Não anda. Beleza. Obrigado, viu? Tchau. Foi um prazer. Aqui temos uma seguidora do Facebook que conheceu Marilda. Vamos lá, tá bom? Tava olhando. Bem, graças a Deus. Passando pela Chapada. Oi. E agora eu vi, falei, se ela for loirinha, é a menina do Facebook. Eu comentei na sua postagem hoje, quando eu vi Camping da Zeza. E a Rosemary Lírio, que é de Canela? Eu vi um carro anteontem, aqui, ó, virando aqui. E o carro era de Canela. Então era dois motorhomes. Recebendo o turista aqui em Pernambuco. Boa noite. Boa noite. Sou pernambucana? Somos. Tá, e o nome de vocês? Nós somos alagoanos. Vitória. Vitória também? Filha de Rose. Rose. E o seu nome? O nome dela? Vitória também. Vitória que mora em Vitória. Vitória e essa Vitória. Duas Vitórias? É. Meio é. Que massa. Letícia. Letícia também, precisando de gente aqui em Pernambuco. E mais o pessoal aqui também que já vieram, já conheceram aqui. Nossa casinha. Chega pra cá. Cauã. Graça e? Jaziel. Isso. Mas pernambucanos? Caruaruense. Se quiser, entra. Tem um centro de artes figurativas que é no Mestre Vitalino lá, né? O Alto Moura. O maior centro de artes figurativas da América, né? Nessa América lá. É? O Alto Moura, negócio de barra de artesanato. Que chique. Legal, né? A gente é meu neto, viu? É, tudo bom? Meu neto, meu genro, meu esposo, minha filha, minha neta e o marido. E são de onde? De Caruaru. Ah, também? Família reunida. De onde? Mato Grosso. A família de Caruaru passeando aqui. E o nome da senhora? Salete. A dona Salete e você? Edivaldo. É que é minha filha. Não, mas fica, não. Mas você vê como Deus é maravilhoso, né? É. O que Deus faz com os filhos dele. É verdade. Né? Realiza conforme a vontade dele, o querer de Deus. É isso mesmo. E eu é só desejar que o trem acontece. Presente.
Massa, né? Sim, mais no pescoço muito ainda. Muito legal, olha que legal. Artesão é, é artesão. É, porque eu que ensinei ela. É. Uma facilidade, né? Nossa, massa demais, chique, muito hein? Legal, obrigada. Amei. É Paula. Paula. E, uma, Paula. E o cantor lá? É Rafael Kojak. O Rafael, é. Daqui a pouco ele passa por aqui. Você confunde o musical dele aí. Oh, isso, estamos curtindo. Fala pra ele que nós estamos curtindo. Fala pra ele que tá mais alto lá. É pra ir. Vocês até ganham um dinheirinho. Porque, né? A entrada do treino. O pessoal já sugeriu, mas a gente não quer não. Eu falo assim, que a gente hoje distribui um pouco desse sonho gratuitamente. Vai se embelezar primeiro, não, é? Qual o nome? Ah, eu digo o quê? O nome. O seu nome. Peraí. Oi, tudo bem? Meu nome é Maria Luísa. Maria Luísa. Kaique. E? Abraão Vinícius. Abraão Vinícius. Aqui. De Pernambuco. Olha, eu não quero isso, menina. Tá cantando, menina. Francine. Francine. Hã? Francine. Francine? É. Olha, massa, o nome diferente. Érica. Érica. Olha pra câmera, menina. É, parece ser bonito aqui. Aí, muito obrigado. Aqui, ó. Qual que é o seu nome? Meu nome é Cauã. Cauã, visitando a gente também aqui. Aí vira a festa do molecada aqui, jovens. É Léo. Hã? Léo. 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 Então, aqui é a nossa casa, Léo. É. Me fala o seu nome, por favor, aí. Meu nome é. Pode me chamar de N. N? N. É. Josene, mas. Ah, tá. Conhecido como N. E o seu de novo? O meu? É Deus. É Deus. Edilson. Edilson. Tá fazendo 7 anos. Faz 7 anos. É? Ah, tá fresquinho ainda. Ah, tá nesse daqui ainda. Não. Ele namorou, noivou, casou. Mas tá na hora de fazer o filho, hein? Vamos fazer. Eu disse, ela tem 3, 4. Cada 4 vai ser 3 meninos. Olha. Agora quase tá 9 meninos. É um time de futebol. É, gosta de menino, né? É. Não, não sei, é, olha, mais 7. 9. Não sei. Cada 4? Não sei, não. Você não vai fazer no segundo já vai ficar pensando. Será? Prejuízo. Ela gosta muito de menino. Não, mas ela gosta. Não. A última vez o Raul Gil foi em 2006. Mas aqui no Maragogi... Chegou a ganhar o Raul Gil? É, eu cheguei a gravar o CD Jovens Talentos. Junto com o Mike Neato, Ig, o que mais? Tinha gente, Christian, Robson Monteiro também. Eu lembro. Tipo, você gente, tem o cartãozinho de vocês aí? Não tô com o cartão agora, mas é outro número aí. Só tem um defeito, é visível. Pai. São Paulo. É São Paulo. Pra aí. Respeito o líder. Faz um dia que ele esqueceu. Vamos tapar isso aqui, esqueceu. Vamos tapar isso. Ixi, Maria. Não sei se foi, não. Não seja não, pra ver? Foi, não. Diga assim, de coração. E futebol? Não entende. Pensando que eu estava em Catende, ficar 80 quilômetros daqui, velho. Vem pra cá, que legal. Que sonho, que sonho é isso aqui, velho. Quem voltar também no lugar assim? Velho, é o planejamento da minha vida. Bota o homem e cai na estrada. É, isso aí. Tá vendo aí, meu garoto? Agora que você tá vendo. Meu garotinho, eu botei ele aqui, ó. Na palma da mão. Aí ele vem agora, me bota. Agora não bota nem essa, mano. Pois é. Quando eu vi esse sonho, eu falei, não, eu tenho que ir lá. Não, mas é massa, é bom. Obrigado mesmo, muito obrigado. Boa sorte pra vocês no projeto aí. Consigo um motorhome logo. Ah, beleza, obrigado, gente. Vamos conseguir um motorhome, nós vamos se encontrar por aí, que tocar um bailão pra nós aí. Beleza. Obrigado a vocês. Tchau, tchau. Foi bom. Tchau, Everton.